Oi. Você é nova por aqui? Sim, mas eu não conheço muitas pessoas. Eu acho que você vai gostar da escola aqui, porque aqui é bem legal. Legal. Se você achar alguém por aí, você não fala de mim não, tá? Tudo bem. Tchau, preciso procurar minha sala. O que você está fazendo aqui? Eu sou aluna nova, estou procurando minha sala. Vamos lá que eu te ajudo. Mas e o garoto que está dentro dessa sala? Que garoto? Que garoto é esse? Mas eu acabei de conversar com um garoto nessa sala aqui. Você tem certeza que foi nessa sala mesmo? Sim. Essa sala já está desativada já faz algum tempo. Aconteceu uma tragédia aqui na sala.